Cabo Verde, an island chain off the west coast of Africa, characterized by captivating coastlines, stunning beaches, and peaceful seaside villages. It is home to over 500,000 people. Many, like Aguinaldo Dias, rely on fisheries for their employment and livelihoods. Comecei a pescar 12 anos. Comecei a pescar 12 anos. A grinha assim, então, me tatuí há muito que 50 anos. A pesca, a moda que o senhor está a falar, ele até para sustentar a família, para um pescador deixar os filhos de escola, para que se renda, para ele conhecer a família, ele até dá. É muito importante no prever nos recursos, para poder ter, para poder ter um sustento para a nossa vida futura, para os nossos filhos, para os nossos netos. Não tem que prever para se poder beber um pouco de nosso recurso. As well as being a major source of employment, fishing is an integral part of the rich and vibrant culture of Cabo Verde. The picture postcard island draws tourists, predominantly from Europe. Tem um turista que fala gente, no hotel não tem um peixe que tem um gosto, porque aquele peixe também de estrangeiro, mas que tem necessidade, porque ali todo dia não tem peixe fresco de na pontão. É só para que a gente do hotel dirige para ali, está a comprar peixe fresco. O hotel está a comprar peixe, mas é que tudo. Tem tio aqui que está a tomar peixe ali, que está a preferir esse peixe de estrangeiro. Pronto, a maioria das partes está a tomar peixe de estrangeiro. Talvez está a preferir peixe de lá. Não sei porquê, que ele agora nunca sabe. Está a comprar para morrer, está a pulsar na qualidade de peixe de nós. E que lá? É peixe fresco, peixe na hora, que esse peixe também é estrangeiro, é peixe conservado. Chuca Mendes, who sells fish on the bustling tourist island of Sal, says they need a market near the sea with cold storage infrastructure to ensure the quality and freshness of fish. Fishermen and fish vendors are working more closely with the government to improve food safety and standards, thereby working to ensure restaurants buy more fish locally. By setting up direct supply chains to the hotels and restaurants catering to tourists, Cabo Verde's fisher folk could increase their incomes, something beneficial to all. The pesca, a questão da qualidade, importante, a certificação do processo de pesca, porque quando o hotel compra um produto, ele quer que este produto cumpra todas as normas de certificação, que tenha qualidade, né? Porque sabem que os turistas são um público muito, muito exigente. Cabo Verde, like many small island developing states, sees its fishing communities, fish vendors, the commercial sector and the government working closely together to improve fishing operations and create new employment opportunities and improve economic conditions on the island. All of us can play a role in supporting coastal communities. When traveling, we can choose locally caught fish and try new species of fish that we may not eat at home, but feature in local recipes and traditions. This can support local coastal communities, the men, women, and children who rely upon fisheries for their livelihoods. Não tem algo na nossa pesca local ali. Isso é uma questão para nos organizar, para cada um para nos respeita, porque tem pesca artesanal, tem pesca de turismo, tem pesca de indústria. Se cada um de nós não organizar, para nos respeita a pesca, para o futuro não também ter uma vida mais melhor do que a grinha em si.